Se existe alguma dificuldade, se existe algum problema com isso e nos atrapalha muito isso lá. Se nós ligarmos todas as tomadas, todos os interruptores do nosso campus, a energia cai. Os nossos estudantes de engenharia florestal, eles têm um galpão lá que há anos, ele comporta equipamentos muito caros e eles não podem usar porque não tem uma energia trifásica no campus. E além, mesmo se tiver energia trifásica, eles não vão poder usar, porque, como eu disse, a energia vai cair se eles ligarem os equipamentos. Aos fortes, aos secretários atuais e futuros na universidade. As tentativas